No Saber Direito desta semana, você aprende sobre direito religioso. O advogado especialista na área, Gilberto Garcia, fala sobre as obrigações legais das igrejas, o estatuto da organização religiosa, a igreja como pessoa jurídica, suas implicações tributárias. Tudo isso e muito mais você acompanha no Saber Direito. Olá, de volta com você no curso destes dias, dessa semana, sobre direito religioso. Eu sou Gilberto Garcia, sou mestre em Direito, professor universitário, pesquisador e especialista em Direito Religioso. Estamos tratando nesse nosso curso sobre vários aspectos legais, jurídicos, que envolvem as igrejas que no Brasil existem e trabalham, exercitam a sua fé. No encontro de hoje, um tema alvissareiro, um tema altamente delicado, as igrejas e as implicações tributárias. A Constituição Federal afirma no artigo 150, inciso 3º, fala sobre a questão da igreja e sua percepção legal. Traz as imunidades tributárias que ela vai enfocar. E nisso é vital que se registre de plano que a mesma lei que se aplica para a igreja, se aplica para partido político, se aplica para sindicatos de empregados, se aplica para entidades assistenciais. Todas essas têm imunidade tributária garantida no artigo 150 da Constituição Federal, ou seja, é essa perceptiva, 150, inciso 6º, a linha A da Carta Magna, vai tratar sobre as imunidades. Então, as igrejas, e aí preciso lembrar o que já tratamos nas aulas 1, 2 e 3, que quando me refiro à igreja, estou dizendo igreja de qualquer vínculo religioso, templo católico, sinagoga judaica, mesquita muçulmana, terreiro de umbanda, terreiro de candomblé, centro espírita, espaço oriental. Tudo isso, na visão jurídica, é igreja. Todos esses têm a cobertura, o resguardo legal da imunidade tributária constitucional. Aí, então, eu tenho que entender que dois conceitos são diferenciados. Imunidade é prerrogativa constitucional. É a Constituição Federal que estabelece ao fiel, que estabelece à instituição religiosa a sua imunidade com relação a impostos. Isenção é privilégio fiscal. É o legislador que estabelece por lei municipal, por lei estadual ou por lei federal algum tipo de benefício para a entidade religiosa. Imunidade, prerrogativa constitucional. Isenção, privilégio fiscal. A imunidade concedida à instituição não pode ser retirada de forma nenhuma, a não ser que ela não cumpra pré-requisitos que a lei estabelece. A isenção não. A isenção é concedida e pode, a qualquer tempo, pelo legislador, da mesma forma que a concedeu, ser retirada. Destacado isso, eu tenho que lembrar que essa imunidade, ela é tão somente com relação a impostos. Até porque, no Brasil, nós temos três tipos diferentes de tributos. E aí, tributos é um conceito genérico que tem a ver com espécie imposto, espécie taxa, espécie contribuição de melhoria. Então, quando a Carta Magna fala que as igrejas de qualquer confissão de fé são imunes de impostos, não está dizendo que não tem que pagar taxas. Sim, tem que pagar taxas. Não está dizendo que não tem que pagar contribuições. Sim, tem que pagar contribuições. A não ser que hajam isenções fiscais concedidas como privilégio fiscal pelos órgãos devidos através de lei específica. Então, vital registrar isso porque a igreja tem que pagar todas as suas taxas. Iluminação pública, taxa elétrica, taxa de limpeza urbana, a não ser que haja lei específica, local ou federal, as isentando disso. Fora disso, tem que pagar as taxas, contribuição social, contribuição assistencial, contribuição com relação ao INSS, contribuição com relação ao Fundo de Garantia, todas as contribuições, elas estão sujeitas a pagar. Impostos não. E é interessante que essa proposição com relação aos impostos tem exatamente a ver com a imunidade tributária dos templos. O Supremo Tribunal Federal fincou o entendimento límpido, colocando que templo de qualquer confissão religiosa não está adstrito somente ao espaço. Templo é tudo aquilo que se refere ao destino do culto, à essência do culto, à essência do ritual, à essência da prática religiosa. Então, por exemplo, a casa pastoral onde o pastor reside é também conceituada como templo. A casa paroquial onde o padre reside é também templo. O espaço que a igreja usa, que os terreiros de umbanda, que o centro espírita, que a sinagoga, a mesquita usam para os seus membros associados, fiéis, estacionarem, também é como templo entendido, desde que esteja em nome da pessoa jurídica a igreja. Daí a importância da nossa aula 3. Que foi igreja com pessoa jurídica, ela está registrada, ela tem estatuto, ela tem CNPJ, ela tem inscrição no Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. Então, tudo que ela adquire tem que comprar em nome da igreja, da pessoa jurídica. E aí, desta forma, este patrimônio é imune de impostos. Interessante, uma decisão jurisprudencial que temos nesse sentido foi a aquisição que a Mitra Arquiepiscopal, quando comprou lá uma máquina de fazer hóstias. E aí, esta máquina de fazer hóstias foi tributada. A pergunta é, para que serve uma máquina de fazer hóstias? A igreja no Rio de Janeiro, a Mitra Arquiepiscopal, importou uma máquina da Alemanha. O governo, então, tributou a igreja na importação da máquina. Isso é um imposto. O governo do Estado do Rio de Janeiro não podia ter feito isso, mas o fez. O que fez a igreja, pessoa de direito privado, foi a justiça, e o judiciário garantiu à igreja o seu direito de não pagar o imposto de importação, porque uma máquina para fazer hóstia só serve para fazer hóstia. E hóstia é o elemento que a Igreja Católica se utiliza como sendo o símbolo do corpo de Cristo, onde o católico comunga e, a partir dali, então, tem toda a sua revelação carismática, espiritual, religiosa. É culto. E então o judiciário fluminense isentou a igreja, reconheceu a imunidade dela com relação à importação de uma máquina de fazer hóstias. O que é óbvio à luz do conceito constitucional com relação a esta vertente do não pagamento de impostos. Nesta mesma linha, há a questão bem objetiva no que tange a vertente da mudança entre taxas, contribuições e impostos. Precisamos conceituar isso claramente, porque há muita reclamação. A igreja recebe da prefeitura o carnê do IPTU, Imposto Predial Territorial Urbano, competência do município cobrar de todo aquele que possui patrimônio. E aí, então, só que no carnê do IPTU não vai o IPTU, não vai o imposto, vai a taxa. E nem sempre quem recebe o carnê, o líder religioso, o administrador, o gestor, fica atento a isso. Normalmente, ela coloca tudo no carnê só e encaminha. A igreja, então, vai pagar tudo. Mas nem sempre se atenta que o carnê, a forma é o carnê, mas dentro dele não está o imposto. Porque se tiver o imposto, tem direito a igreja de encaminhar-se à prefeitura e requerer o seu reconhecimento. E é importante isso, anote isso. É importante. Essa imunidade não cai do céu, espiritualmente falando. Essa imunidade há que ser reconhecida. A igreja, pessoa jurídica, registrou seu estatuto, a igreja tirou o CNPJ, o seu cadastro no fisco, a igreja, então, reúne a escritura em nome dela, da Igreja Pessoa Jurídica, reúne o seu estatuto, a ata da sua diretoria, presidente, vice-presidente, secretário, tesoureiros, tudo registrado em cartório, e vai à prefeitura e então ela requer o reconhecimento da imunidade tributária. Não compete ao órgão municipal, gestor, dizer se vai ou não conceder. Ele é obrigado a conceder, porque a imunidade não é favor, a imunidade não é privilégio, a imunidade é prerrogativa constitucional. Foi o Constituinte, em 88, que entendeu e assim legislou e firmou como entendimento que essa questão constitucional é interesse da sociedade brasileira. Ou seja, interessa a nós como sociedade que os partidos políticos que administram a questão partidária brasileira e a visão política não paguem impostos. Você faz doações, de qualquer maneira, ele registra, mas não paga imposto. Que os sindicatos de empregados, sindicatos patronais, pagam imposto, mas sindicato de empregado não, não pagam impostos, são imunes. Por quê? Porque interessou à sociedade que não paguem. Do mesmo jeito, as igrejas, tal qual entidades essenciais, não pagam. Então, por isso, a imunidade tem que ser requerida e, consequentemente, reconhecida. Reconhecida, o órgão municipal não pode mais cobrar esses impostos. Cuidado, porque muitas vezes a igreja compra um patrimônio e não coloca o patrimônio, não averba o patrimônio. A escritura está em nome do pastor, em nome do babalorixá, em nome do rabino, em nome do sheik, em nome da pessoa que administra a instituição, mas não está em nome da pessoa jurídica registrada em cartório. Então, mesmo sendo usado pela instituição aquele espaço, aquele terreno, aquele patrimônio, ele não gozará de imunidade, porque a imunidade não é para o líder, a imunidade não é para o sacerdote, a imunidade não é para o pastor, para o padre, para o rabino, para o babalorixá, para a mãe de santo, para o pai de santo, não, não. Para o sheik, a imunidade é para a instituição que tem o seu registro e o seu cadastro junto à Receita Federal. Aí ela tem essa imunidade importantíssima que é resguardado, que imunidade com relação a impostos. Todas as taxas e contribuições que ela precisar fazer, ela precisará pagar se assim não for isentada. Vejam só a pergunta que vem por aí. Organizações religiosas declaram imposto de renda? Esta é uma questão altamente relevante. Sim, declaram imposto de renda, mas ela não é imune? O senhor não acabou de afirmar, professor? Não é prerrogativa constitucional? Sim, continua afirmando, mas a imunidade que a Constituição garante ela não a isenta da responsabilidade, não a isenta da obrigação, não a isenta do cumprimento da lei. Voltamos à questão da nossa primeira aula. A separação igreja-estado não tira da igreja, e vamos de novo entender que igreja é centro espírita, é terreiro de umbanda, é igreja evangélica, é templo católico, é mesquita muçulmana, é sinagoga judaica, é espaço oriental ou qualquer outro tipo de manifestação de fé. A obrigação de cumprir os preceitos do Estado Democrático de Direito vigente no Brasil. E há um decreto que 3.000/99, que é o regulamento do imposto de renda, decreto 3.000 de 99, no seu artigo 135 da lei 5.172 de 66, que é o nosso CTN, Código Tributário Nacional, que vão estabelecer esta obrigatoriedade. Está lá dito clara e limpidamente que qualquer pessoa jurídica está obrigada a declarar o imposto de renda. E fique atento, porque se não declarar, paga multa. E aí está o interessante. Ela não vai pagar 1 centavo do dinheiro que receber. Não paga, ela é imune, mas é obrigada a contabilizar, a contar, a registrar. E isso também está, é interessante, nas Normas Brasileiras de Contabilidade. Anota aí, 966 de 2003. Foi rápido? Repito, Normas Brasileiras de Contabilidade, 966 de 2003. É a NBC-T-10. De novo, NBC-T-10, que regulamenta a contabilidade das entidades sem fim lucrativo, em que as igrejas estão. E, professor, então o dinheiro que se arrecada lá no meu terreiro tem que ser contado? Tem que ser anotado? Tem que ser registrado? O dinheiro que lá na igreja é levantado para a oferta evangélica tem que ser lançado? E o dinheiro que o padre levanta lá e o pessoal na quermesse junta tudo? Sim, todo dinheiro, e dinheiro precisa ser contabilizado, tem que ser lançado, e dentro das normas contábeis. Instrução Normativa da Receita Federal do Brasil, 1470 de 2014, novíssima. De novo, 1470 de 2014. Está lá dito isso, a obrigatoriedade da contabilização do lançamento financeiro, porque é essa contabilidade que vai dar a possibilidade de, ao final do ano fiscal... Opa, você lembra o que é ano fiscal, né? Não lembra? Eu vou lembrar. Ano fiscal começa 1º de janeiro e vai até 31 de dezembro. Em nosso país. Então, 1º de janeiro até 30 de dezembro é o ano fiscal. Então, tudo que entrar neste período precisa ser lançado, registrado, contabilizado. Isso quer dizer, então, que você, igreja, precisa ter um contador. Não tem? Por que não tem? Como é que você vai ter lançamento contábil sem ter contador? Então, por favor, dever de casa. Tem contador na sua igreja? Tem contador na sua entidade religiosa? Tem contador lançando registros contábeis, porque são esses registros que vão dar idoneidade ao documento para ser feito o imposto de renda, a declaração, e apresentada no prazo. E se não apresentar no prazo, como já disse, paga multa. Não paga 1 centavo de imposto, mas tem o prazo. Temos igrejas no Brasil inteiro que têm se esquecido disso, não têm sido alertadas por isso e têm tido dificuldades, pagam multas, dificuldades muito grandes, porque não atentaram para a questão fiscal, que é obrigatória para as igrejas. Elas estão imunes com relação a pagar os impostos, mas elas são obrigadas a fazer isso de maneira objetiva, a declarar cada centavo que recebem. E esta é a forma pública que nós temos como sociedade de controlar esse recurso. Por quê? Porque elas não pagam imposto. Então, elas têm um benefício fiscal. Há uma espécie aí de renúncia fiscal do Estado brasileiro com relação às igrejas, partidos políticos, sindicatos de empregados. Por isso mesmo, a obrigatoriedade deles declararem imposto, apresentarem ao fisco os documentos para aí poderem ter a sua vida fiscal normal e funcionando. Isso é tão interessante na medida em que há uma percepção voltada para essa desobrigação. Alguns acham que não, mas o dinheiro que a gente recebe lá não tem que prestar conta a ninguém. Não é isso não, ao contrário. Vemos pessoas que juntam lá um recurso, compram alguma coisa e botam no nome de uma pessoa física. E aí depois essa pessoa não tem como explicar para o fisco de onde ela tirou o dinheiro para comprar aquele patrimônio. E está em nome dela a pessoa física. E não deve estar, porque é da igreja, é da pessoa jurídica. Ela tem, então, que compatibilizar. Temos casos e mais casos no Brasil inteiro que chamam a atenção com relação a isso. Vimos um caso no Paraná, onde um pastor evangélico, foi condenado por sonegação fiscal. Ele, dentro da sua igreja, vendia CDs, vendia alguns equipamentos, e o dinheiro que era vendido não era declarado. Ficava na conta dele, na conta da esposa, e os dois foram condenados. e condenados via apelação lá no Tribunal da 4ª Região do Rio Grande do Sul, em que trouxe dificuldades grandes nesse sentido para ele. E teve que pagar multa, etc., e depois pôde responder em liberdade, e está respondendo em liberdade, mas foi condenado por sonegação fiscal. Isso se aplica para o pastor, isso se aplica para o padre, isso se aplica para o babalorixá, para a mãe de santo, para o pai de santo, isso se aplica para o rabino, para o sheik, isso se aplica para qualquer líder religioso que atue numa situação, seja monge, monja, ou seja, sacerdotes religiosos que não cumprem a lei fiscal do país. E aí faz uma espécie de junção do seu dinheiro particular com o dinheiro da instituição. Por isso, a indispensabilidade da igreja ter toda a parte contábil resguardada. A sua contabilidade precisa ter um profissional que vá dar a ela o resguardo legal, que vá dar a ela segurança para que ela apresente declaração anual ao imposto de renda e seja necessariamente resguardada com relação às obrigações tributárias. Desta forma, ela também atua numa governança, numa atuação de que o dinheiro que ela recebe é usado nas suas finalidades essenciais. E é importante registrar isso. É o Estatuto da Igreja que vai dizer quais são as suas finalidades. E uma igreja pode fazer muita coisa, atuar na área educacional, atuar na área social, atuar em várias áreas, esportiva inclusive, mas isso são atuações adjetivas, são atuações acessórias, não há atuação principal, ela não existe para isso, a razão de existir uma igreja é propagar a sua fé, é alimentar a crença, a fé, a religião dos seus seguidores, dos seus adeptos. Em alguns grupos, buscar novos adeptos como proselitismo. Em outros grupos, educar e trabalhar com os seus adeptos, que ali estão, que assim entendem. Mas a proposição da sua existência, a razão para a qual ela foi criada, é para vivenciar a sua fé. O resto que ela faz em função da existência desta fé. Ela não faz isso porque existe de maneira subsidiária. Não, não. O principal dela é a fé. E aí o gasto dela tem que ser na fé. Foi junto comigo? Volto com você. O dinheiro que ela arrecada através das ofertas dos seus participantes, contribuintes, ofertantes, tem que ser investidos nas suas finalidades essenciais, que é a propagação da sua fé, das várias formas existentes. Trabalho assistencial, trabalho com drogados, trabalho recuperação de pessoas viciadas, trabalho que vai tirar crianças, adolescentes e pessoas das ruas, as mais formas que existem, mas tudo isso voltado para o direcionamento da sua fé, porque ela existe enquanto instrução religiosa. A sua natureza de ser é religiosa. Aí, então, o gasto tem que ser sempre comprovado na sua essência, na sua finalidade religiosa. Interessante a situação acontecida e que, talvez, a proposição da Alemanha vai nos ajudar. Na Alemanha, estamos tendo uma situação muito curiosa. Fiéis estão abandonando igrejas para evitar pagar o imposto religioso. Repito, fiéis estão abandonando igrejas, e lá o Estado é laico também, a separação entre igreja e Estado, mas lá a lei permite que as empresas descontem no contra-cheque do empregado, quando ele se declara adepto de uma X igreja, o imposto. Esse imposto é arrecadado pelo Estado e redistribuído conforme a igreja que a pessoa declarou. Volto, você, por acaso, lá na Alemanha, a pessoa faz parte de uma igreja evangélica. Essa igreja vai receber o dízimo no contra-cheque da pessoa. O recibo de salário é feito a retenção. Esta retenção é repassada para a igreja. Começou a haver um movimento, isso vale para qualquer igreja, em que esses fiéis começaram a ir nas igrejas E um deles, por exemplo, foi na Igreja Católica e disse: Padre, olha, eu quero renunciar aqui a minha filiação à Igreja Católica. Você vai sair de ser católico? Não, não, eu continuo sendo católico, mas eu não quero estar filiado à igreja, porque eu não quero que desconte mais imposto no meu recibo de pagamento. O padre, então, anota isso, e anotou, no caso específico, aconteceu, mandou para o governo, aquela pessoa, então, deixou de ter no seu pagamento o desconto, a retenção do dízimo. Consequentemente, a igreja parou de receber. Aí vem o fato interessante. Faleceu uma pessoa da família daquele fiel. O que o fiel fez? Poxa, tempo de tristeza, tempo de buscar consolo espiritual, foi a igreja em que ele comungava. E aí, então, o padre disse: só um instantinho, deixa eu olhar aqui na minha lista. Olha, o senhor renunciou à sua filiação. O senhor não é mais filiado à nossa igreja. Então, o senhor não tem direito mais a nenhum tipo de aconselhamento, orientação, cortejo fúnebre, etc, etc, etc. E aí? Isso está acontecendo na Alemanha atualmente, onde vários fiéis estão procurando essa desfiliação, para que não tenham isso descontado nos recibos. E lá funciona assim. Aqui não. Aqui é o contrário. Aqui é o fiel que, na sua liberalidade, no seu entendimento pessoal, na sua visão de vida, vai dar a sua contribuição, vai entregar o seu dízimo, vai poder dar a sua oferta conforme o seu interesse, conforme o seu entendimento. Ah, bom, a Bíblia Sagrada fala em dízimo, fala em 10%, mas o conceito geral de dízimo, e o Código Civil é claro quando fala sobre a natureza jurídica, ele vai falar sobre a questão do dízimo no sentido da doação. Ou seja, então o dízimo é uma doação que o fiel faz à igreja. E a doação tem natureza jurídica de voluntariedade, ou seja, você dá o que quer, dá quando quer e dá se quiser dar. Então, se você dá 1% ou 90%, é assunto seu. Ué, professor, por que 90%? Porque o Código Civil também proíbe que você doe 100%. Ninguém pode doar 100% do que tem sem ficar para a sua subsistência. E a lei civil protege o cidadão disso, de uma doação totalmente que tire a possibilidade que ele tem de subsistir. Então, você só pode doar até o ponto que você permaneça com uma quantidade suficiente para subsistir. Então, você está ali para doar, quanto quiser doar, se quiser doar e onde quiser doar. Por isso, então, o dízimo tem a perspectiva jurídica de ser uma doação voluntária. Dá quando quer, dá onde quer, dá se quer. O que implica juridicamente nisso? Implica na igreja não poder criar sanções. Uma igreja, um centro espírita, qualquer entidade religiosa não pode criar sanções, penalidades para quem dá, para quem pega, para quem efetua uma doação. Não pode obrigar a pessoa a fazer. Isso não pode ser cláusula de estatutária. Ué, pessoal, mas tem gente que coloca equivocadamente, coloca enganadamente, coloca de maneira a desconhecer, até porque o Estatuto da Igreja está submetido ao Código Civil. Então, o Estatuto, antes dele está o Código Civil e antes do Código Civil está a Constituição Federal. Então, nessa ordem jurídica, Constituição Federal, Código Civil, Estatuto da Igreja. Então, qualquer preceito que haja no Estatuto da Igreja será inválido se não cumprir o Código Civil, se não cumprir a Constituição do Brasil. Por isso, então, a doação, que é o dízimo, não pode ser penalizada. Não se pode cobrar do fiel. Já pensou uma igreja entrar com uma ação na justiça para cobrar o dízimo de alguém? Diferente de entrar com a ação para cobrar uma mensalidade de uma associação. Por isso, lá na nossa segunda aula, falamos que a igreja é uma associação sui generis, diferenciada, que o seu objeto de fé diferencia ela das associações comuns. Em qualquer associação de moradores, em qualquer associação de bairro, você poderá ser cobrado a sua mensalidade se não pagar, porque você é obrigado a pagar para manter a associação. Na igreja, não. Ela é objeto de fé, de crença. A comunidade religiosa está ali para vivenciar a sua fé. E a sua oferta é para sustentar a sua fé, não obrigação legal. Por isso, não pode ser cobrada legalmente e nenhuma igreja protestar título ou botar nome de fiel no SPC ou coisa parecida, de jeito nenhum. Isso é que mostra a laicidade do Estado. Veja só como provoca você a próxima pergunta. Ministros de confissão religiosa têm retenção legal de imposto de renda? Olha, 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 olha. Essa então é excepcional. Afirmei que a pessoa jurídica é imune de impostos. Como o nome já diz, imposto de renda é uma legislação que no Brasil temos com relação a qualquer valor que você e eu recebamos. Qualquer cidadão que recebe qualquer dinheiro de qualquer fonte está submetido a declarar esse valor e a pagar ao fisco, ou seja, dar a sua contribuição social. A ideia é essa, por isso a tabela progressiva, quem mais ganha, mais paga. A pretensão do legislador é exatamente essa. Quem ganha até X valor na tabela não paga nada, está isento. Mas se ganha um pouquinho mais, paga mais. E se ganha mais, paga mais. E se ganha mais, paga mais. Eu afirmei que o dízimo é imune. A contribuição que a igreja recebe, dízimos de oferta, são imunes de impostos. O dízimo, a oferta, a pessoa jurídica. E o pastor? E o babalorixá? E a guilherorixá? E a mãe de santo? E o rabino? E o sheik? Lá o monge, o pastor, o padre, pagam imposto? Claro! É só o valor que eles recebem ultrapassar a tabela do imposto de renda. E isso é interessante porque a legislação, nesse sentido, também é objetiva. É o mesmo decreto 300 que vai afirmar isso, decreto, desculpe, 3.000, regulamento do imposto de renda, que vai afirmar isso. Vai dizer que as vantagens, os benefícios que se estendem à pessoa jurídica não aproveita as pessoas físicas. E é interessante que o legislador foi tão cirúrgico em que ele diz assim: pouco importa o nome que você dê àquilo que o religioso ganha. Ah, não, na Igreja Católica ele ganha prebendas, ou chamados óbolos. Prebenda é aquilo que você, quando sai da igreja, entrega na missa lá sua moedinha, chamamos de esmolas, mas para efeito canônico são prebendas que dali juntam-se tudo para poder sustentar o ofício da igreja. Na igreja evangélica você tem os chamados dízimos, como na católica também, já outro nome, tem as ofertas. Lá no terreiro você dá lá a sua oferenda, dá lá o seu valor, oferece. Na sinagoga judaica você tem lá o seu valor a contribuir. Então, esses recursos não incidem imposto. Na hora que esses recursos são juntados e são entregues ao ministro de confissão religiosa, pouco importa o título que ele possua, esse valor interessa ao fisco. A uma tem que ser declarado pelo religioso. Tem que ser declarado para o imposto de renda aquilo que a pessoa jurídica entregou ao religioso. Não importa o nome que dê. Prebenda, sustento ministerial, sustento pastoral, subsídio religioso, pouco importa o nome que você dê. Ah, é doação para ir para a lua, o nome que você dê não importa. Como disse na nossa segunda aula, as coisas são o que são, não pelo nome que damos a elas. As coisas são o que são pela natureza pelas quais elas possuem. Elas servem para quê? Essa é a pergunta. Ah, mas isso aqui é uma ajuda que a igreja dá para a pessoa poder sustentar. Joia, se esta ajuda ultrapassa a tabela do imposto de renda, vai pagar imposto de renda. E o que é mais importante é a igreja que tem que fazer a retenção. A igreja, a pessoa jurídica, faz a retenção, ela declara isso para que depois, quando ele declarar também, ele possa, se for o caso, ter a sua restituição como qualquer cidadão brasileiro. A regra aí é límpida, a regra é clara, a regra é objetiva, nesse sentido que traz essa percepção dele pagar imposto. daquilo que ele recebe, mas é da igreja, pessoa jurídica, a obrigação de fazer a retenção desse imposto. É dela pagar esse imposto, recolher ao fisco esse imposto. É dela declarar que pagou e recolheu. E depois ele poderá ter a restituição ou não, dependendo do seu encaixe. E aí é interessante, anote aí. Anote, tem a ver com o entendimento que a Receita Federal tem nesse sentido. Tudo aquilo que a entidade religiosa oferece, disponibiliza, passa para as mãos do seu ministro de confissão religiosa, é entendido como pagamento. Ok? Tudo aquilo que ele recebe, seja o valor em mãos, em espécie, como ajuda, como subsídio, como sustento, seja o carro que é cedido a ele para usar a efeito de seu deslocamento, seja a escola dos filhos dele que é paga eventualmente pela igreja, seja as suas viagens, tudo aquilo que sai do caixa da igreja, pecuniariamente a si transformado em qualquer tipo de pagamento direto ou indireto, claro isso, esse é o entendimento que tem o fisco. Então, a igreja, quando sustentar o seu ministro de qualquer confissão religiosa, tudo que ele recebe tem que ser somado, apresentado dentro da tabela para saber onde se encaixa. Por isso, é indispensável, fundamental, que a igreja contabilize os seus valores, contabilize os seus lançamentos, tenha um contador. Temos orientado, temos sugerido, dado a dica da importância de um conselho fiscal. Ué, professor, a lei obriga conselho fiscal? Não, não. Eu não disse que a lei obriga. Eu disse que temos orientado da necessidade, da importância, porque isso traz governança eclesiástica administrativa, isso traz visão de transparência, isso traz visão de prestação de contas. E quando se presta contas, a perspectiva é de aumentar as contribuições, é de dar transparência, é de se perceber para onde o dinheiro está indo. E na hora que o dinheiro está indo para essa ou aquela instituição, ele então está literalmente direcionado nesta ótica. E aí o contador se torna um elemento fundamental para dar tranquilidade à igreja de que ela cumpriu o regramento, de que ela não vai pagar taxas, multas desnecessárias, vai pagar tão somente aquilo que compete ela pagar enquanto igreja. Daí essa contabilização ser fundamental para efeito fiscal. Trago um exemplo interessante com relação à maçonaria. Ô professor, o que tem maçonaria com religião? Nada. Aí está o interessante. Apesar de se chamarem templos maçônicos, o templo é tão somente uma expressão que se adotou historicamente. O Supremo Tribunal Federal entendeu claramente esta percepção e julgou, num julgamento interessantíssimo, que templo maçônico não tem imunidade tributária, porque não é igreja. Duas grandes lojas, inclusive, uma de Brasília e uma do Rio de Janeiro, chegaram com as suas causas até o Supremo e queriam que as suas lojas maçônicas, o seu templo maçônico, que são uma associação filosófica, não pagasse imposto, tivesse a imunidade. E o Supremo, num voto lúcido, num voto condutor do ministro Ricardo Lewandowski, dá a orientação e fecha a questão. Maçonaria não é religião, maçonaria não tem dogmas, maçonaria tem a sua liturgia na visão humanística. E o mais interessante é que o voto do ministro fala que o próprio estatuto das lojas dizem que ela não é religião, por isso aceita pessoas de todas as religiões. E sendo assim, ela não trata do sobrenatural. Se assim não trata, não é religião, não é fé, não é dogma, não é crença, não é igreja. Isso não é igreja, não tem, aí está a beleza do Estado laico que a Constituição garante. Não tem imunidade tributária que a Constituição garante para igrejas. E esse é um diferencial importante e, nesse sentido, a maçonaria assim foi entendida e vai ter que pagar o imposto devido nessas suas lojas, e o Supremo fincou o entendimento, assentou o entendimento, que lá é uma visão filosófica, não é igreja. Num outro momento, uma igreja importou pedras, e pedras em quantidade expressiva de Israel, para construir o seu santuário, um gigantesco santuário ali em São Paulo. E o construiu, e pedras importadas num tamanho muito grande. O fisco paulista não pensou duas vezes, quis tributar a igreja, porque o fisco queria limitar a quantidade de pedras. E a Constituição Federal não diz a limitação. E regra tributária é regra de restrição específica. Aí está o interessante. A Constituição não fala se era uma pedra ou a quantidade de pedras possíveis. Ela fala na imunidade para uso no culto. E a igreja provou que era para construir o seu gigantesco templo ali em São Paulo. E construiu o Templo de Salomão em São Paulo, mas teve que ir para a justiça. E o judiciário paulista, o Tribunal Regional Federal, deixou claro que as pedras que a igreja importou têm imunidade tributária. E assim concedeu, e a igreja, desta maneira, conseguiu não pagar o imposto, porque a Constituição diz que ela é imune. E é importante que finquemos conceitos, independente se é para essa ou aquela igreja, para essa ou aquela região, para essa ou aquela vertente religiosa, se é para esse grupo majoritário, se é para esse grupo minoritário, porque a Constituição Federal, como eu disse no nosso primeiro encontro, também não estabelece princípios e critérios para que no Brasil haja alguma igreja. Não estabelece. Então, não importa se tem muito tempo, se tem pouco tempo, se tem muitos seguidores, poucos seguidores, se começou ontem ou se tem mais de 1000 anos, para a Carta Magna Federal, igreja é o que trata com sobrenatural, com fé, com dogma, com religião, com crença. Por isso, o princípio do Estado laico. Esse Estado laico que resguarda essa fé, que vai justamente trabalhar nesta perspectiva. Por isso mesmo, a necessária visão de que todo esse ordenamento jurídico se aplica à igreja, ela tem obrigações legais, ela precisa declarar o imposto de renda, ela precisa reter do seu ministro religioso o imposto de renda, ela precisa cuidar para que ela não seja colocada como descumpridora de preceitos legais. Ela precisa pagar as taxas se dela não for isentas, as contribuições se dela não for isentas, exatamente para facilitar esta percepção. Aí vem justamente nos provocar mais uma pergunta. Eu queria saber se a igreja ela pode exigir o dízimo dos fiéis e dos associados. Olha só que interessante. Quando você se associa a uma instituição, essa instituição tem um estatuto. E uma dica, uma orientação que temos dado a líderes religiosos de todos os níveis, de todas as vertentes, é que quando a pessoa adentrar a sua religião, adentrar ao grupo que você lidera, é que a pessoa assine, a pessoa receba uma cópia do estatuto, e esse estatuto vai dizer quais são as regras que regem, do mesmo jeito que você entra numa empresa e você recebe o regulamento daquela empresa. Abra um parênteses, tive um cliente há pouco tempo atrás, em que ele queria dar justa causa. E anote, esse assunto trabalhista é a nossa 5ª e última aula, mas vale o exemplo agora. Ele queria dar justa causa por uma empregada que usou a internet durante o trabalho. Um dia de 8 horas, ela usou a internet 3 horas direto. E ele provou isso. Trouxe para mim, como consultor da empresa, disse, o senhor não pode fazer isso. Mas porque eu não posso, é contra a lei. Eu disse, porque o senhor não tem regulamento interno dizendo isso. O senhor não alertou os funcionários, eles não assinaram um documento dando, cientificando que sabiam que não podem usar no tempo de expediente. E aí fizemos tudo isso. Criamos um regulamento interno, orientamos como tinha que fazer, fizemos reuniões. Quando aconteceu de novo, aí ele pode dar advertência, pode dar a suspensão e, se fosse o caso, poderia dar a justa causa. Mesma coisa quando você adentra uma igreja e ela tem um estatuto. Você está adstrito a esse estatuto, você está se obrigando a esse estatuto, mas se obrigando nas questões espirituais, religiosas, de fé, de crença, não nas questões civis, não nas questões constitucionais. Não pode uma igreja criar um regramento que fira a lei do país. Por isso, então, a igreja não pode exigir dízimos. Como colocamos há pouco, se é doação voluntária. Se é voluntária, não pode ser exigido. Mas o mais importante de não ser exigido é não poder haver penalização. Porque o não exigir implica, bom, eu não quero dar, não dou. Ok, eu não posso ser excluído da igreja, eu não posso ser desligado da igreja em função disso, porque isso é compromisso de fé. Isso não é compromisso legal, aí está o diferencial. O compromisso de quem entrega a sua oferta, entrega o seu dízimo na sua entidade religiosa, faz a sua oferenda, é de fé. Não é legal, não é jurídico. E é importante atentar para isso, porque senão nós temos igrejas que estão proibindo pessoas de participarem de cargos, de estarem envolvidas no trabalho da igreja, porque não são dizimistas. E dízimo não é obrigação legal. Dízimo, oferta, é compromisso de fé. Então, compete à igreja orientar, falar, discipular, para que as pessoas contribuam, entreguem, ofertem, mas não pode exigir e nem pode puni-las, porque não é obrigação legal. E isso é importante ficar claro com relação a essa pretensa exigência, que não pode ter, porque a lei nacional tira essa possibilidade, não dá espaço. Resumindo, vimos que a governança eclesiástica transparente dá à igreja a oportunidade de aumentar as suas receitas e prestar contas, ou seja, uma transparência que ela possui, quando ela recebe e presta contas. Vimos que a igreja tem a obrigação de declarar o imposto de renda ao fisco anualmente. Qualquer grupo religioso que mexa com dinheiro, receba dinheiro, enquanto pessoa jurídica, precisa prestar contas ao fisco anualmente. Não há que ver sanção sobre fiéis não dizimistas, sanções legais. A desobrigação com relação ao imposto não se aplica às taxas e nem às contribuições sociais, a não ser que haja isenção, e a lei assim diga, que a igreja tem a obrigação legal de reter o imposto de renda dos seus ministros religiosos e recolher esse imposto, porque ela, igreja, pessoa jurídica, será penalizada, e que essa igreja também está obrigada a cumprir as normas de contabilidade, a ter um contador que a oriente, em que ela possa, como diz a Bíblia Sagrada, dar testemunho da sua fé, qualquer seja a visão, para a sociedade, de que ela tem transparência, tem legalidade. Espero ter ajudado nesse encontro. Quinto encontro e próximo, vamos falar sobre a questão trabalhista, como deve funcionar a igreja e os seus ministros, funcionários, pastores, a lei trabalhista e as igrejas é o assunto do nosso próximo encontro. Foi um prazer estar com você, aguardo você. Até lá! Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pelo nosso canal na internet. O site é tvjustiça.jus.br.